as mais densas, mais humanas do Nelson. Pra quem está em São Paulo, a domingo. Obrigada. Obrigada, Pedrinho. Cada um é de um jeito. Eu passo no Nordestino, meu filho da filha, que é poeta. Eu passo mais poético, se mais querendo. E a gente vai fazer uma coisa de pássaros, porque esses pássaros vão aparecer no comercial e vão formar um grande pássaro, que é a grande esperança de todos. Então, se você juntar todos os pássaros, vai ter uma grande esperança, ou seja, a sua esperança vai estar.